Você não tá no Togo, muito menos na Nigéria. Pra você agora a coisa complica, que aqui identifique seria pra coisa séria. Tio, hoje não dá, você já perde. Independente, seu talento tá inerte. Só que não adianta, moleque, eu queria pronto. Não fica correndo não, daqui a pouco você fica pronto. Fala assim, ei, não, ei, sou gordo. Aí. E aí, Tiaguinho, mata ele, mata ele, mata ele. Satisfação, Refel, é nóis, boa noite, tamo junto. Aí. Você até falou que eu me mato sozinho. Só que agora, meu mano, vou te explicar o caminho. Porque eu tô no conjunto. Cê se fudeu, eu sou kamikaze, então você morre junto. Tá ligado, puta? Essa aqui é a rima. Infelizmente você não tem a disciplina. Eu tô tonto sim, mas hoje cê conhece o céu. Foi mal, tava imitando o Refel. Tá ligado, né? Por isso que eu já faço rima que é boa aqui nesse compasso. Falo de 5 minutos sem perder a amizade. Eu faço a rima e eu mostro igualdade. Não, não, eu tô de cabeça erguida. Não é sem perder a amizade, mas hoje cê perde a vida. Uou! E aí, vamos lá! Barulho para as rimas do Refel! Barulho para as rimas do Thiago! 1-0, Thiago, Thiago recomeça, vai que vai! Aí! Aí. O beat vai batendo enquanto eu bato na sua cara. A rima que é boa e nessa cê não compara. Irmão, agora eu não intrigo. Você já tem a vaga, então agora cê deixa é comigo. Sem maldade, mano, na moral, cê só ganhou a Liga ZO porque cê não me pegou na final. Você sabe disso, esse é o compromisso. E agora eu já faço o bagulho aqui, é sem indício. Sabia que ia ser eu? E na final, agora eu vou explicar em cima da instrumental. A final era Refel contra o Thiago. Ele arregou e pagou R$100 para o jurado. Uou! Aí. Refel! Refere isso, mano! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Aê, tio! Aê! Aê! Aê, ele gazeou! Eu vou nesse indício! O Leozinho te amassou, ganhei dele que é muito mais difícil! Então, cê tá ligado? Se põe no seu lugar que você não é mais prepotente e aliado! Então se põe no seu lugar e entendeu, ele gazeou! Abriu a vaga, cê não tem problema, é seu! Tio, é foda, cê se esconde! Se você não tem, porque cê é fraco e você nunca fez por onde? Mano, é foda na moral! E quer falar que eu ia correr se pego ele lá na final? Peguei Leozinho e não você! Porque quem sabe é o Leozinho que é o melhor de SP. Uou! Terceiro! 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 Aê! Tira aí, mano! Pega, pega, pega! Posso passar aí, então. Terceiro round, família! Daquele jeito! Bate e volta, Refel, começa! Quem quer terceiro round muito louco, grito o quê? Sangue! Lute! Aê, aê! Aê, mano, você é um kamikaze, te dá vertigem. Você sonha em se matar somente pra você ter 49 virgens. Aê, mas assim nunca dá, porque independente do freestyle nunca vai constar. Sai fora, tio, só falou merda. Sem maldade, mano, agora eu vou provar que eu sou sua queda. Realmente, Leozinho é o melhor de SP. É bom que você sabe que você nunca vai ser. Aê, nunca vai ser no momento. Isso daí só depende desse momento, é treinamento. Porque você treina pra caralho na essência. O que você faz é treinamento, o que eu passo é só vivência. Aí então, passa essa vivência. Só que sem maldade, agora, mano, eu vou acabar com a sua essência. Você é vivência? Eu tô no holofote, mas hoje eu te mato, vai ser vivência de morte. Aê, mano, na moral, vai se fuder. Como é que se garante que cê bolsa com essas suas rimas clichê? Então vai se fuder e como de costume. E Paulo no cu de essência que eu sou MC no seu perfume. Não é clichê, mano, essa aqui é a ideia. Só que nessa fita, mano, eu falo pra plateia. Realmente o rap é osso. Aqui não tem perfume, mas a lança vai no pescoço. A lança vai no pescoço e ele é alienígena. É lança no pescoço que esse é meu tema indígena. Então, se for aqui no fim, você não ganha nem na Dura e nem com o produto Jequitim. Na moral. Aê. Essência indígena, mano, não é mestre de cerimônia. Mas é o primeiro babaca a desmatar a Amazônia. Aí, sem maldade, mano, esse é o compromisso.
de Jequitinho, então você apoia isso? E aí, família, palmas pra essa batalha! Vamos lá! Barulho para as rimas do Refil! Barulho para as rimas do Thiago!